Essa TV que vocês estão vendo aqui na nossa sala de teste é da linha C2US, da empresa TCL, tá? É uma TV de 65 polegadas, da série C2, que enfim, tem inclusive modelos de 75, 55 e 49 polegadas. Essa TV tem um design muito interessante, bem bacana, vejam aqui, ultra fino, né? Design metálico, bordas metálicas, vejam aqui, em alumínio também, tá? Mas o diferencial mesmo é essa soundbar integrada que vocês estão vendo aqui, uma soundbar de 30 watts RMS, distribuídos para 4 falantes internos aí, projetada e desenhada pela Harman Kardon, tá? Isso traz um som diferencial, um som com menos distorção e um volume um pouco mais alto, bem mais alto, aliás, do que a média ou a maioria das TVs à venda do mercado. Aqui vejam as conexões, vou tirar aqui para vocês, remover a tampa. São 3 entradas HDMI 2.0A para sinal 4K, 60p, HDR, está meio escuro, não sei se vocês conseguem ver. Duas USB, uma delas 3.0, USB aqui, vejam. Enfim, conexões de fácil acesso, tá? Pelas laterais. Aqui tem a tampa, perfeito? E mostrar para vocês também, para terminar, dois controles remotos que acompanham a TV. Tem esse aqui com sensor de movimento e esse aqui tradicional com tecla Globoplay. Aliás, a sempre TCL foi a primeira a oferecer acessório, controle remoto com a tecla exclusiva para o serviço da empresa carioca, da emissora carioca, certo? Aqui eu fiz questão de colocar para vocês nessa tela da Netflix, né? Para vocês verem que ela tem total compatibilidade com o sinal HDR que vem por streaming, tá? Uma TV bem moderna nesse sentido, ok? Vejam aqui, ó, tô cursor, né? Que esse controle remoto ele tem cursor, tem inclusive microfone para comando de voz, ok? Então consegue, enfim, ser bem versátil nesse sentido, certo? E um outro diferencial dessa TV que a gente descobriu também é aqui, ó, a parte de smart, que ela é uma Android TV, ok? Vocês conseguem ter aqui, ó, acesso a vários aplicativos de áudio, música, de vídeo, OTT, inclusive games, né? Muitos deles que exigem um gamepad, certo? É uma TV que tem vários recursos importantes, interessantes, desempenho que vocês vão poder verificar, inclusive, na próxima edição da revista Home Theater, que é a edição de novembro, tá? Então, se vocês quiserem saber mais detalhes, não percam.